Você tá se metendo ali, ó. Tá caindo a caixa, rapaziada, caixa! Mas que coisa! Ó, louco! Ô, pinga braba essa daí, viu? Achei essa pinga aqui na praia, aqui, mas muito braba demais, gente do céu! Ô, piá! Cuidado aí, rapaz! Ó, o tubarão ali, ó, tubarão! Assustar, né? Tem que assustar! Alô, pessoal! É zoeira, hein? Vamos gravar e vamos se divertir, pessoal.